Oi, donos de animais de estimação. Oi, donas de animoas de estimaçãs. Eu sou Otávio Gá, esse aqui é o Super 8, e o que é que vai rolar hoje? Chama seu bichinho pra assistir com você, porque hoje eu vou apresentar latindo, miando e piando. É zoeira! É só latindo mesmo. É divertido mesmo? Posso levar minha periquita pro cinema? Qual o animal que come com rabo? Tudo isso e muito mais, agora. Quando estão com os donos, os animais são típicos bichinhos de estimação. Quando os donos se ausentam, os animais têm uma vida secreta cheia de presepada. Assim, Max é um típico cachorrinho que adora a vida com a sua dona. Até que um dia tem a sua rotina mudada quando a dona adota um outro cachorro. Enciumado e temendo ser jogado para escanteio, Max tenta dar um jeito de se livrar do novo colega. Mas isso acaba os colocando em uma incrível jornada em busca do lar. Peraí, isso me lembra Toy Story. Sim, pode-se dizer que Pets, a vida secreta dos bichos, é uma versão de Toy Story com animais. Mas, para o nosso alívio, tem suficientes particularidades para conseguir exprimir sua própria identidade. Yay! O arco dramático é muito parecido com Toy Story, a trama apresenta aquela típica jornada de volta para casa enquanto enfrentam percalços no caminho, e a premissa é baseada no que esses seres fazem enquanto os humanos não estão observando. Mas o filme tem uma marca muito forte, que é o seu variado e peculiar catálogo de personagens divertidíssimos. Tem a cachorrinha apaixonada, o cachorrão desesperado, a gata folgada, o coelho psicopata, a temida cobra monodente, e eu perderia horas tentando lembrar de todos. E cada um tem uma peculiaridade que o filme explora muito bem para fazer piadas através das características ou limitações de cada espécie ou indivíduo. O salsichinha escalando, ou o cachorro velho pisando na própria orelha, o coelho se cagando quando tem um ataque nervoso. E falando em piada, o timing cômico dessa animação é uma coisa maravilhante, cara. Se algumas piadas já são boas, a edição as deixa no tempo perfeito para arrancar nossa risada. Quiçá gargalhada. E tem aquelas piadinhas safadinhas que eu mencionei nesse vídeo aqui, ó. Uma que eu consigo me lembrar agora é quando certos personagens mencionam que um outro é uma delícia, mas cada um com um contexto diferente. Mas não é só as piadas que têm um ótimo ritmo. A montagem em si flui, que é uma beleza. Não só pelo ritmo acertadamente frenético empregado, mas porque um evento chama o outro, que chama o outro, e assim por diante. Tudo isso de uma forma muito natural. Mas veja bem, natural dentro daquele universo que a trama é bem absurda. Mas vou te dizer, não é um absurdo ruim não. E beneficiado do fato de ser uma animação com criaturas fofinhas, a gente não só aceita esses absurdos, como ainda se diverte sem parar com eles. Porém, mesmo aceitando esses absurdos, um probleminha do filme são algumas pontas frouxas que revelam uma certa preguiça, desprezo por parte dos roteiristas para amarrá-las. O que me incomodou mesmo foi que algumas ações dos animais não parecem gerar grandes consequências, ou até nenhuma consequência no mundo dos humanos. São acidentes impressionantes, animais surgindo em massa, e nada parece repercutir. Dois funcionários da carrocinha dão perda total num carro e 2 minutos depois estão lá com outro carro. Como se nada tivesse acontecido. Um passeador de cães perde 2 cães, se dá conta e não liga pra isso. Como se os donos não fossem dar um xilique da molesta. Isso enfraquece um pouco a trama pros adultos. As crianças não tá nem aí pra isso. O filme é divertido, é colorido. Mas por que enfraquece? Talvez você esteja se perguntando. Porque isso coloca um holofote no dedo forte dos roteiristas, às vezes nem obedecendo as regras que eles criaram pro próprio mundo. Os animais, eles não podiam chamar tanta atenção. Quando em Toy Story os brinquedos quebram as regras, é em um momento preciso, importante e até catártico. Não é por qualquer coisa ou de qualquer jeito. A técnica de animação é Filmenius, mas apesar da movimentação dos pelos ser incrível, eu notei que eles ainda estão com uma certa dificuldade para fazer pelo molhado. Quando deviam estar molhados, eles apenas estão úmidos. Só que esses detalhes não chegam a prejudicar de forma alguma o filme. Apenas são detalhes que poderiam tê-lo enriquecido. Ainda assim, a gente é mergulhado em uma cena divertida atrás da outra, e que até referencia outros filmes. Uma que eu me recordo agora é a cena do esgoto, que lembra O Fugitivo. E mesmo causando um certo estranhamento, a cena na Terra da Salsicha é uma viagem alucinógena divertida o suficiente para justificar sua existência no filme. Pets, a vida secreta dos bichos, mesmo não tendo uma trama tão inovadora, tem energia e personagens engraçados o bastante para garantir uma excelente diversão em família. E quem tem animalzinho de estimação certamente vai se identificar. Ah, tem uma cena bem divertida no meio dos créditos. E mais um Vale Crítica chegou ao final. Gostaria de saber o que é que você achou desse filme e também qual a sua animação com animais favorita. Deixa aí nos comentários. Eu tô sempre dando uma olhadinha, então pode comentar. Às vezes eu respondo. Ultimamente o canal tem crescido, então não tô com tempo pra responder todo mundo, mas eu sempre respondo o que eu posso. Gostando desse canal? Querendo vê-lo florescer? Não deixe de contribuir mensalmente com a quantia que você quiser. Só acessar um desses links. E se você é um fadinha, deixa seu joinha. E também não deixe de se inscrever, caso esteja chegando agora. Mas um Super 8 tá chegando ao final. Fico muito grato pela atenção de vocês. Muito obrigado, até a próxima aí.
quer. Mentira, eu não tenho. É, claro que se eu tivesse, eu ia botar eles aqui.